E aí galera, beleza? Sejam muito bem-vindos aqui no canal, quem fala com vocês é o André. Estamos de volta aí com Dragon Ball Xenoverse, né? Vamos lá para o próximo vídeo aí, né? Vamos ver o que a gente vai fazer. Escolha o Gotenks. Bom, aqui a gente não precisa conversar mais com ele. Vamos dar um rolê aí, né? A gente fez umas missões aí pra ele. O que é isso aqui? Será que dá pra subir? E aí galera, beleza? Quero pedir pra vocês aí galera, assistir o máximo que vocês puderem dos vídeos para ajudar aí no crescimento do canal, beleza? Quanto mais tempo vocês assistirem, melhor pra gente crescer junto, ok? Valeu, hein? Até mais. Tem algo pra gente fazer aí, será? Epa, vamos lá. Sobre mestres. Mestres são poderosos mestres de artes marciais que aparecerão pela história. Você terá a oportunidade de ver pessoas assim na cidade de Tok Tok. Fale com os mestres e, se reconhecerem sua força, te aceitarão como estudante e irão treiná-lo. Opa, legal, hein? Você é aluno de alguém? Use a técnica máxima ensinada pelo mestre. Satisfazer essas condições ativará a assistência Z. Ao ativar a assistência Z, a alma do seu mestre vai até você e torna seu ataque mais forte. Caramba! Essa é a cidade de Tok Tok. É linda e misteriosa. Ei, você é o cara de quem o Trunks falou. Eu sou o Kuririn. Prazer em te conhecer, ouvir falar de você. Trunks me pediu para te treinar. É para proteger a história e as lutas vão ser bem difíceis pelo que eu vi. Nossa, eu vou te ajudar se quiser. Mas eu não quero que você se machuque, então vou te testar primeiro. O que você quer? Vamos nessa. Ixi, você pode pedir para ser aluno desse personagem? Pedir. E agora? Eu vou pedir. Esse é o espírito. O teste é simples, basta lutar comigo e vencer. Ah, tá. Se passar nesse teste, eu te ensino uma técnica. Você parece estar pronto. Vamos lá. Ai, ai, ai. Condições de vitória. Derrote Kuririn. Condições de derrota. PV do jogador esgotado. Tempo expira. Lascou, hein? Vamos lá, vamos sair da... Torne-se aprendiz de Kuririn. É, vamos ver se eu consigo ganhar dele, né? Vixe. Tá louco? Cadê ele? Deixa eu me segurar aqui, não sou bobo. Ai. Ai, segura, segura. Ó, ó, você viu, mano? Ai, tô louco. Os caras ficam desviando, é mó difícil, mano, pegar eles. Sobe. Ixi. Ê, caramba. Ai, já foi eu pular, que folgado. Nossa, defendeu. Caramba, velho. Vai, vai, velho. Ai, cara, desviou, velho. Nossa, é difícil acertar ele. Ó. Perfeito, também. Nossa. Not bad. I can see why Trunks was showing an interest in you. E aí? Oxi. Ó. Oh. O que você quer? Será que não bateu nele, será? Que coisa de louco. Ó. Ai. Opa. Ah, é difícil dar os blocos de negócio aqui, mano. Ai. Defende. Olha esse folgado. derrota, nem sei, aí, ó. Derrotado, ganhei. Ganhei nada. Terminado, ganhei mesmo lá. Pontuação ganha. Ah, que legal, consegui. Ranking C. É, mais ou menos, né? Subiu de nível, beleza. Cápsula de energia. Super ataque combo Orin. Beleza. Nossa, eu perdi. Você tem talento. Certo, vou permitir que seja meu aluno. Vou te treinar direito. A técnica que você acabou de aprender se chama combo Orin. É uma boa técnica, deu seu melhor para dominá-la. Eu tenho muitas outras, mas primeiro domine essa em batalha. Trunks espera muito de você, então boa sorte. Ixi. Agora é seu mestre, Kuririn. Agora é seu mestre, beleza. Chique. Agora onde que a gente vai? Botar no Trunks, né? Aqui não tem nada, tem nada. Deixa eu ver de onde que eu vim, aqui para mim não me perder. Trunks tá por aqui mesmo, deixa eu dar uma olhada do outro lado. Cadê você? Que ele não voa, cara. Goma, cara, o nome do cara. Cadê o Trunks? Trunks, cadê você? Será que ele foi pra outro lugar, mano? Ah não, tá pra cá, é verdade, tem que entrar aqui, ó. Vou passar pra cá. Olha ali, ó. Trunks. Só que não tem nada pra falar com ele. Deixa eu ver se eu tenho outro lugar pra ir. Se pudesse voar aqui seria mais rápido, né? Vamos pra cá. Cidadezinha mais parada, né, meu? Não faz barulho, não faz nada. Mal esquisito. Vamos ver se tem algo pra mim aqui. Não. Caramba, não tem nada. Ah, quero conversar com você não. Loja de itens, deixa eu ver. Bem-vindo, vendemos almas e itens aqui. Comprar, tem 1534. O que eu tenho para vender? Não, não quero vender isso não. Ver se tem uma coisa para comprar aqui. Cápsula de energia. Cápsula. Antídoto. Cápsula mix pequena. Fragmento de energia. Será que é esse aqui, hein? Uma gota de que neutraliza veneno. Coloque-o na cápsula para usá-la. Sua cápsula. A luta começa agora. Que é isso? Alma Z do patrulheiro do tempo ativada numa crise. Você não recuará por um tempo quando receber um ataque. É um negócio legal para comprar aqui. Invoque todo o seu poder. Alma Z, o patrulheiro do tempo ativada nunca numa crise. Dano recebido é reduzido levemente. Vou comprar esse negócio aqui. Pronto. Agora vou aqui para cima. Antídoto. Restauração, uma cápsula que limpa lodo do seu corpo e não o deixa causar lentidão por um tempo. Não quero. Curto período. Antídoto que neutraliza veneno. E agora, hein? Tanta coisa para comprar que eu nem sei, mano. Cápsula de energia. Vou comprar essa aqui. Pronto. O que mais que eu compro aqui? Pela sua saúde. É, vou comprar essa aqui, velho. É louco aí, ó. Ixi, zerei meu dinheiro. Deixa só um pouquinho. Vamos voltar lá no Trunks, né? Acho que não vai ter muita coisa aqui, mas não. Ver se ele tem alguma coisa pra mim lá. Eu faço uma missão paralela depois, né? Vamos ver o que eu vou fazer aí. Deixa eu ver onde que ele tá, tem que entrar em algum lugar aqui, tem que entrar ali, vamos lá. Se tiver mais uma missão pra mim, eu faço ela, se não, nós vamos fazer uma missão paralela. Opa, Eu vou ficar no ninho do tempo. Se você estiver pronto para a batalha do tempo, é só vir falar comigo. Ixi, tem nada aqui. Vamos tomar outro rumo aqui então, vai. Vamos pra cá. As missões estão ali. Será que eu tenho que treinar com o Kuririn de novo? Deixa eu ir lá com o Kuririn. Acho que é pra ser nele de novo a conversa. Vamos ver. Não, não é. Vamos lá do outro lado então. Se não tiver nada a gente volta e faz uma missão paralela aí. E já encerra o vídeo. Vamos ver se tem algo aqui. Cara, confesso que esse jogo aqui é um pouco confuso, cara. Você não sabe se você faz missões paralelas, missões normais do jogo aí, né? Aí, não tem nada ali. Vou voltar pra cá de novo. Que é esse cara aqui? Miu. Rapaz, onde que a gente vai? Roupas. Loja de acessórios. Tem ninguém com bagulho na cabeça aí pra mim conversar. Vamos pra cá de novo. Cadê você, Trunks? Bom, vou lá de novo no Kuririn, vamos ver se ele vai ter alguma coisa. Ei! Esse trabalhador, pegue isto, use como quiser. O que que ele deu aí? Ah, que legal. Agora vamos conversar de novo com o Trunks, vamos ver se ele tem mais alguma coisa, senão a gente faz uma missão paralela e já era. Cadê? Cadê tu? Ele não tem nada na cabeça, eu acho que não vai ter nada pra nós, quer ver? Lá. Vamos fazer uma missão paralela aí, depois a gente vê o que faz. Deixa eu conversar de novo com o Kuririn, o que ele vai falar agora. Ei! As lutas são sempre difíceis. Goku, eu treinamos por anos, não ficamos fortes da noite pro dia. É por isso que você nunca pode relaxar, só queria te falar isso. É, não tem nada, vamos fazer uma missão aqui. Missão online não dá. Online não dá, cadê a offline? Pronto. Seleciona uma missão. Tudo. Torneio de missão paralela, torneio mundial. Derrota do Saibaman, derrote Raditz, condição de derrota todos os menores, tal. Derrota todos os inimigos, vamos lá. Agora é com você, boa sorte. Vamos ver que vai virar isso aí. Deixa eu ver, eu vou ser o... Vou ser o Goku. Goku. O Piccolo. Caramba. Torneio mundial. Derrote todos os inimigos. PV de torneio. Beleza. Vamos lá, ver se a gente consegue, né? Opa. Caramba. Ei, cara. O Piccolo atrapalhou eu, mano. Opa. Caramba! Cara folgado! Vai, filho! Ixi! Que louco! Ó! Levou! Vai lá! Vamos! Nem sei mais o que eu tô batendo, hein? Deixa eu posar, sai. Nossa, bateu. Ó. Olha lá pra cara. Nossa. Segura aí, segura aí. Olha, tá defendendo. Nossa. Toma. Opa, ganhou, já era. Tem mais um pra me derrotar aí? Era o Raditz, isso? Ou não? Não. Derrotado. Caramba. Cuidado. Ixi, o que o Pico tá fazendo? Chegou é o Pico, velho. Errei. Cadê? Ah, é outro Pico agora, nossa, morreu. Poxa. Vai, filho. Eu não acho os caras, velho. Mexer de novo isso aqui. Então, ó. Tem qualquer um que é, tô nem vendo. Olha, levou um socão. Deixar ele, ó. Caramba. Ó, vai. Ó. Caramba, que difícil, meu. Ó, apanhar. Nossa, dá pra ver nada. Ó, filho. Ai, segura. Deixa eu dar uma enxidinha aqui no meu poder. Ó. Ixi, o que eu fiz ali? Achei que era eu. Achei de novo aqui, vamos descer a bota esses malucos. Oxi, vai, filho. Toma. Errei. Caramba. Terminado. Ah, sim, vamos ver que rank que eu entrei. Vamos ver. Nossa, que é isso aí? E sou finalizador, vencedor, finalizador. Nossa, um monte de coisa. Caramba, subiu de nível. Cápsula Mix, itens adquiridos, óculos de sol anunciante do torneio mundial. Legal. Opa, o Kuririn tá ali, hein? Você quer aí, velho? Galera, vou finalizar por aqui. Se você gostou do vídeo, favorito, deixe seu comentário aí. Compartilhe nas redes sociais, deixe um joinha clicando no gostei. Se você ainda não se inscreveu, se inscreva no canal, beleza? Até a próxima, hein? Valeu!